Meus amigos, minhas amigas, canal Flamundi chegando na área e estou chegando daquele jeito. Muita coisa mesmo para falar do nosso Mengão. Vou falar aí da licitação do Maracanã, vou falar também de dois assuntos que tomaram as redes sociais de todo o Brasil hoje. Vou falar de Juan Quintero, craque sendo oferecido ao Mengão. Vou falar do presidente da CBF que soltou nota aí acerca de estão colocando treinadores no lugar do Tite. Ou seja, vou manter você informado com tudo, mas é tudo mesmo que está acontecendo com o nosso Mengão. Já vai se inscrevendo no canal, já vai deixando o teu like, já vai ativando o sininho na opção toda, chamando um amigo, uma amiga também para se inscrever no canal, porque eu, Wagner, estou chegando com cheio, lotado, papuçado, transbordando assim, ó, de informação do nosso Mengão. E se a informação, né, vamos para elas, só bate 10 aqui, bateu? Então bora falar de Mengão, queridão, cara. Vamos começar falando dessa questão da licitação do Maracanã. Licitação essa que foi adiada. O governo, eu vou explicar para você entender, tentar explicar aqui de uma forma mais simples. Flamengo, Fluminense, Vasco iriam participar da tal licitação. E o governo do Rio de Janeiro tinha uma data, dia 6 do mês passado, queria colocar a tal licitação. Daí, no dia 5, um dia antes, o TCU, o TCE, entrou com pedido de... Tinha coisas erradas. Pediram para que o governo do Rio de Janeiro enviasse alguns documentos, levasse e explicasse algumas situações. E daí foi adiado. Beleza. Agora o governo do Rio de Janeiro entregou todos os documentos, entregou todas as... tudo que eles pediram. Agora o TCE vai ler, analisar e vai tomar a decisão se terá ou não a licitação e quando será. E o que o governo do Janeiro tem que fazer para ter a licitação. Ou seja, eles vão ler lá, tá tudo ok? Beleza, marcada. Ou então não tá ok? Beleza, ó, preciso disso, preciso daquele. Ou seja, meus amigos, vai demorar mais um tiquinho para sabermos quem vai ficar de frente aí desse Maracanã, cara. Eu vou falar com você uma coisa, bicho. É tanta coisa, cara, que fala assim, Flamengo, seu estádio, Flamengo, seu estádio, cara. Eu fico triste quando eu trago essas notícias, porque eu tenho hora, tipo assim, parece um sonho que o Flamengo não tem um estádio, porque é impossível o Flamengo não ter um estádio, na minha opinião, porque é um time gigante, um time gigante não tem um estádio, cara. É surreal isso. Agora tem que aguardar agora, né, pra ver o que o TSE aí vai responder. Vou falar agora de dois assuntos que tomou as redes sociais hoje. Primeiro eu vou falar do Francisco Noveleto, que é um dos vice-presidentes da CBF, que ele deu uma declaração, cara, que deixou a torcida do Flamengo e todo o Brasil aí meio que eufórico. Ele disse, abre aspas, com 9 atacantes, eu acho que o Gabigol cabia, né? E ainda mais com o entrosamento que tem com o Pedro. Digo Pedro porque eu acho que ele será o cara da Copa. Ou seja, o vice-presidente da CBF falando que o Gabigol tinha que ter ido. Cara, eu vou te falar, foram 9 atacantes, né? Então eu levava 10 logo da vez, levava o Gabigol, mano. Já não queria tirar, não quer tirar ninguém, então colocava 10, né? Mas enfim, é complicado, né? É um assunto muito polêmico esse, porque eu particularmente gostei da lista do Tite. Vai ter pessoas que não gostaram, enfim, bora aguardar. Outro assunto que tomou as redes sociais foi o Gustavo Villani, cara. Vocês conhecem o Gustavo Villani, ele que é narrador da Sport TV, narrador oficial também dos campeonatos de futebol do PlayStation. Ele que ficou muito conhecido da torcida do Flamengo, quando em 2021 ele deu uma declaração. Se eu fosse o Pedro, eu sairia, iria embora do Flamengo, já que sou banco. Daí agora, o Gustavo Villani,
Ele deu esse, ele participando de um canal de podcast, e ele soltou o seguinte, porque ele não foi para a Copa do Mundo, né? Aí ele colocou assim, eu não vou pro Catar, cara. É uma decepção. Vim para a maior emissora do Brasil e não estarei na Copa. Não ir dói, cara. A torcida do Flamengo, que não esquece, caiu em cima matando. E aí, Milan, você tá na reserva? Deixa a emissora. Aí, Milan, você tá na reserva, sai fora, muda de time. Muda de emissora. É, meu amigo, mesmo pau que bate em Chico, bate em Francisco. A torcida também não perdoa, cara. É brincadeira, mano. Mas é, ele não mandou o Pedro sair porque ele tava na reserva? Agora também ele ficou na reserva da Globo, mano. Porque não foi pra Copa, vai sair da Globo? Você vai sair da Globo, Milani? Ai, cara, brincadeira. Vamos mudar de assunto agora. Vamos falar da nota que a CBF colocou. Porque, gente, tá rolando muita especulação acerca de quem vai ser o novo treinador da CBF. E tô falando que é o Mano Menezes, tô falando que é o Renato Gaúcho, tô falando que é o Dorival Júnior, tô colocando um monte de nomes. Daí, o presidente da CBF, juntamente com a assessoria da CBF, soltou a seguinte nota. O presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, informa que desde a data que assumiu o cargo, jamais tratou com qualquer dirigente do futuro comando técnico da seleção brasileira. Estamos focados somente na Copa do Mundo e que o Hexa venha para o Brasil. Estamos fechados com o Tite. E esse assunto de outro treinador só será tratado em janeiro. Cara, eu não acredito. Eu acho que o novo técnico da seleção já sabe o que vai ser. Acho sim que o Dorival Júnior tem grande chance de ser. Eu trouxe no vídeo de ontem que um dos dirigentes disse, da CBF, falou que o Dorival Júnior é um dos favoritaços. Ou seja, cara, essa conversa foi dormir. Eu acho complicado, por quê? Porque o Flamengo vai renovar agora com o Dorival. A não ser que o Flamengo renove, aí tem uma multa. Aí caso ele quer, a CBF quer tirar o Dorival do Flamengo, eles pagam essa multa. Agora, o Flamengo renovar com o Dorival, pra depois o Dorival sair, depois o Flamengo tem que correr atrás de um treinador, é melhor agora chegar pro Flamengo e falar, Flamengo, a gente quer o Dorival e pronto, acabou. Daí o Flamengo deixa o Dorival ir e a gente procura atrás de outro técnico. Porque senão, mano, é complicado, né? É complicado. Você fecha com um cara, aí daqui uns 2 meses, vai falar, ele, tu manda embora e corre atrás de outro. É muita sacanagem, eu acho muita sacanagem, cara. Eu acho muita sacanagem. Então esse papinho de nota aí, eu não acredito nisso. Eu não acredito. Isso pra mim é conversa pra mãe dormir. Eu não acredito nessa balela, não, beleza? Vamos mudar de assunto aqui agora. Eu vou falar de Wallace, né, cara? O Wallace, que o Flamengo tentou contratar, já tem uns 3 anos que o Flamengo tenta contratar o Wallace. Esse ano teve reunião, quase que o Wallace veio pro Flamengo. A Udinese queria 9 milhões, o Flamengo ofereceu 6 milhões, o Flamengo ofereceu 7 milhões, eles queriam 9, não abaixaram. E agora eles renovaram com o Wallace, mano, até junho de 2026. E o Wallace colocou nota, né? Fico feliz com essa valorização. Estou aqui na Udinese desde 2019. E esse clube tem um lugar especial no meu coração. Por tudo que o clube proporcionou na minha carreira, já posso dizer que o amo. Tá aí, né? O Wallace, que estava na mira do Flamengo, quase veio pro Flamengo. O Flamengo iria em cima dele agora de novo. Já estava negociando e agora a Udinese aí renovou o contrato dele, né? Resta saber o seguinte, se ela renovou para aumentar o passe dele agora em vez de 9, ela vai querer 10, ou talvez também para emprestar um jogador com poder de compra, com opção de compra no final do contrato, enfim. Porque também, às vezes, o clube renova, mas não é porque ele tem intenção de ficar com o jogador. Renova para aumentar a multa decisória do jogador, ou renova já pensando em emprestar o jogador e não perdê-lo futuramente, ou seja, para guardar para ver, né? Mas é um nome que agrada o Flamengo, mas que renovou com o seu clube. E para encerrar o vídeo, eu vou pedir você para estar se inscrevendo no canal aí, senão depois você não vai nem ouvir, talvez você pule. Então se dá essa moral, se inscreve aí, deixa o teu like, beleza? Vou falar agora de Juan Quintero, meus amigos. O Juan Fernando Quintero, 29 anos, bom de bola, muito bom de bola, que joga no River Plate desde 2019,
mas que ele é jogador do Shenzhen da China, cara. E o River Plate não vai comprar o jogador e o Shenzhen já está oferecendo ele para o Flamengo, para o Internacional e para o Palmeiras. Vale lembrar que o Flamengo já tentou contratar ele justamente quando ele foi vendido para o Shenzhen, né? E depois ele voltou para o River por empréstimo. O River vendeu ele para o Shenzhen e o Shenzhen emprestou ele para o River. Enfim, cara, eu acho um belíssimo jogador. Um baita reforço seria. Muito bom de bola. Um meio atacante que faz ele a meiuca ali, seria um reserva para o Arrascaeta ideal. Além de ele consegue fazer aquele lado direito ali juntamente igual joga o Everton Ribeiro, ele consegue fazer também um segundo homem ali no meio de campo, um jogador polivalente, consegue jogar no ataque. Cara, seria um belíssimo reforço, um belíssimo reforço. Ele que ganha aí na casa dos 500 mil reais, não é um salário também astronômico para nível de Flamengo. Ou seja, bora aguardar para ver, né? Também foi oferecido ao Internacional e ao Palmeiras. Mas e você? Eu quero saber a sua opinião. Você contrataria o Juan Fernando Quinteros? Ou você deixaria ele pro Palmeiras ou pro Internacional? Comente! O seu comentário é muito importante. Eu, se eu tivesse a oportunidade, eu contrataria. Acho um belíssimo jogador. Um baita jogador, tá? Eu contrataria. Mas eu quero saber a sua opinião. Comente! Ela é muito importante para o nosso canal. Um beijo no seu coração, se inscreve no canal, deixa o teu like, ativa o sininho na opção todas, fica com Deus e não se esqueça do principal. Melhor show, mas Deus é mais.